Fala, amante do lettering, tudo bem com você? Eu sou a Dani E eu sou o Rafa. e nesse vídeo a gente vai te mostrar o que é verdade e o que é mentira no mercado do lettering. Você ainda tem dúvida se dá para ganhar dinheiro com lettering, se é modinha, se o mercado está saturado, se dá para empreender sozinho? Então fica aqui que vamos desvendar todas as dúvidas sobre como trabalhar com lettering. Mas ó, antes da gente começar, já se inscreve aqui no nosso canal se você não for inscrito, porque aqui a gente trata sobre diversos assuntos do universo do lettering. Técnica, criatividade, empreendedorismo. Então ativa o sininho para você ficar sabendo dos novos vídeos antes de todo mundo. Bom, então vamos direto ao ponto. Bora. A gente recebe várias mensagens com várias afirmações e dúvidas sobre o que é verdade e sobre o que é mentira no mercado do lettering. E a gente separou aqui três verdades e três mentiras. Vai funcionar da seguinte forma: eu vou falar a frase e vou perguntar pro Rafa, verdade ou mentira? E aí ele vai dizer, e depois a gente vai desmistificar essas afirmações. E conforme você for tendo ideia aí, estiver concordando ou discordando com a gente, já escreve aqui nos comentários também pra gente poder bater aquele papo. Bom, a primeira frase é: o lettering é moda? Verdade ou mentira, Rafa? Mentira. Bom, a primeira coisa é, vamos pensar na função, no papel que o lettering tem nas nossas vidas. A primeira é se comunicar, se expressar. Desde que o mundo é mundo, a gente precisa se comunicar através da escrita, desde as pinturas rupestres até a evolução dos alfabetos, nas placas, nos banners, em tudo. Ou seja, a necessidade de se comunicar pela escrita, estampando letras por aí, nunca vai acabar. Principalmente em alguns comércios, onde a necessidade de se comunicar com a escrita é enorme, colocando produtos, os preços, os slogans. Fora o que a gente sempre fala que o lettering, além desse papel de comunicar, ele decora o ambiente. É verdade. Os arquitetos, os designers, eles sempre, quando estão projetando um ambiente, um espaço, eles sempre pensam o que que eles vão colocar em cada parede. Um revestimento, um papel de parede, quadros, plantas e também um lettering, por que não? Verdade. Você já parou para pensar quanto tempo existe revestimentos, papéis de parede, pinturas decorativas? Então é isso, não tem como um negócio ser moda se ele existe há muitos anos já. Ô Dani, e o tanto de gente que vira pra gente e fala que tá usando o lettering pra melhorar de depressão e ansiedade como terapia? É, arteterapia. Aqui a gente está falando das sensações que o lettering traz para o corpo quando você desenha alguma coisa sem pretensão nenhuma. É que nem trabalhar com artesanato, argila, aquarela, tudo isso traz boas sensações para o corpo e para a mente. É um fato que o lettering traz serenidade, traz calma, estimula a criatividade. Quem nunca se pegou falando no telefone e escrevendo um monte de letras? Várias vezes. Então é isso, pode ser que os estilos mudem, mas o lettering nunca vai sair de moda. Cabe ao artista saber se atualizar. Então eu acho que tá mais do que justificado que essa expressão lettering é moda é mentira. É mentira, pode carimbar aí que é mentira. Então agora a próxima. Dá pra ganhar dinheiro com lettering? Verdade ou mentira? É muito verdade essa. Eu acho até que alguém que esteja assistindo a gente até já ganha dinheiro com lettering. Ou conhece algum artista como nós que vive exclusivamente dessa arte. A gente até já falou muitas vezes abertamente sobre faturamento, que você pode faturar mais de R$ 1.000 com uma única parede residencial. Verdade. O lettering, ele não é só ver lá os cadernos de estudos, fazer lettering no papel e postar no Instagram. Não, isso é só uma fração muito reduzida desse mercado. Então é possível sim monetizar sua arte, ganhar dinheiro com isso e até viver exclusivamente de lettering. Bom, essa até que foi meio fácil, vamos pra próxima. Bora! O mercado tá saturado? Já tem muito artista? Verdade ou mentira? Mentira. É mentira e a gente vai te provar mais uma vez por quê. Talvez aqui na internet, no Instagram, pode parecer que tem muito artista já trabalhando com lettering, que não tem mais espaço para você ou que pode ser muito difícil você entrar nesse mercado. Olha só, pensa aqui comigo. O último levantamento do IBGE verificou que 70% dos brasileiros, ou seja, 180 milhões de pessoas, tiveram acesso à internet em 2019. Se a gente juntar
todas as contas do Instagram, que tem muitos seguidores, não dão nem 2 milhões de pessoas. Ou seja, todos os artistas que você segue aqui no Instagram, brasileiros, somados, não chegam nem a 2% das pessoas que acessam a internet. Pois é, isso só mostra pra gente que esse círculo que a gente vê aí no Instagram, no YouTube, nas redes sociais, o que acontece? Tem a questão da ferramenta, né? Ela te mostra o que você quer ver. Então você acaba vendo muitos artistas. Porém, mesmo na internet, que ainda é um oceano azul, tem muito lugar para explorar. A gente acabou de dar esse dado, tem mais de não sei quantas milhões de pessoas aí que não estão vendo lettering, que querem, que podem começar a querer ver ou contratar lettering, tem o mundo real também. Sim, o mundo real. A gente anda muito a pé, de bicicleta, a gente não tem carro. Então a gente vê muitos restaurantes por aí com uma lousa pedindo lettering, com cavaletes às vezes feito por um funcionário que não sabe fazer um lettering direito. Ou seja, você já pensou em divulgar o seu trabalho, em oferecer o seu trabalho para uma rua de restaurantes? Pois é, porque fora isso, esses do cotidiano, que meu funcionário mesmo faz, tem alguns que é do lettering estilo livre, estão muito mal feitos, e que você pode oferecer um lettering melhor ali para aquele lugar, porque vai levantar a qualidade daquela comunicação daquele restaurante, ou enfim, de outra coisa. Sem dúvida. Bom, então só para concluir esse fato aqui, sim, tem muito espaço no mercado, só resta você meter as caras. É isso aí. Próxima pauta. Para ganhar dinheiro com lettering, só dá fazendo paredes? Verdade ou mentira? Mentira. Existem diversas formas de aplicar lettering em diversas outras coisas. E a gente sempre tá falando delas aqui para vocês no nosso Instagram. Mas enfim, vamos comentar mais uma vez para fixar na sua cabeça. Você pode trabalhar com lettering fazendo personalizações em eventos. A gente mesmo já fez evento para Nespresso, personalizando quadrinhos na hora. A pessoa chegava ali tomando um café no lançamento de um café novo, falava, ah, eu quero a frase... É, a gente deu opções de frases, né? E a pessoa falava, ah, eu quero essa frase aqui. E a gente escrevia na hora e ela levava um quadrinho emoldurado com a logo da Nespresso e tal. E é muito legal, tem artistas que só trabalham com isso, com personalização em eventos. É isso, você pode fazer isso em balões, em festas, enfim, tem uma gama imensa de eventos que você pode entrar fazendo personalizações ao vivo. Outra coisa que você pode fazer também é explorar esses eventos, né, a questão evento, a questão data comemorativa, e fazer letterings para essas ocasiões, ou seja, casamento, nascimento de bebê, batizado de bebê, aniversário. Aniversário. Então assim, você pode focar em ter letterings para esses momentos. Então as pessoas vão te descobrir no Instagram e vai falar: "Nossa, que legal. No próximo aniversário da sobrinha dela, ela vai lembrar e vai te pedir um quadrinho desse também." Bom, outra coisa que a gente mesmo já teve no vídeo das feiras, vai lá, ó, no vídeo das feiras ver tanto de produto que a gente tinha. Você pode aplicar seus letterings em produtos como camiseta, caneca, almofada, quadrinho, flâmula, criar essa variedade de produtos e vender tanto na internet, né, online, onde está esse tanto de milhões de pessoas que ainda não conhecem o lettering, como no físico, nas feiras, que você pode ver lá o vídeo de feira que você vai entender melhor. Bom, a gente acabou de falar da vida real, né, cavaletes para restaurantes, paredes e restaurantes, enfim. É, você pode focar nisso também, em cavaletes para restaurantes, vai, vamos focar em cavalete, vou fazer só cavalete. Meu, dá para você ganhar dinheiro com cavaletes. Pensa quantos restaurantes tem aí com cavalete mal feito. Nossa, quero nem imaginar. Outra coisa é que com o conhecimento do lettering bem feito, da base teórica, sabe? Você pode trabalhar dentro de agências, fazendo ilustrações com letras para capas de livros, revistas, matérias, jornais, enfim, você pode trabalhar dentro de uma agência e ganhar lá seu salário fixo, sendo um artista de lettering da agência. Bom, então a gente já falou inúmeras possibilidades de trabalhar e ganhar dinheiro com lettering. Devem existir outras, aqui a gente só falou 5, 6, beleza? Beleza, vamos pro próximo então, eu tô louco pra carimbar, se é verdade ou é mentira. Trabalho chama trabalho, verdade ou mentira? Esse é aquele que é uma verdade gigantesca. É fato isso, gente. Isso já aconteceu com a gente, vai acontecer com você se ainda não aconteceu. Você vai lá, faz o trabalho na casa de alguém, vai lá, faz o trabalho num restaurante, uma clínica médica, uma clínica odontológica, e vai lá e bota o seu arroba lá no final, bem legível, né? Batata, que vão te procurar. Que alguém vai olhar e vai falar: poxa, quem é esse artista? Também quero. Ou seja, trabalho chama trabalho. A gente até já fez um vídeo contando isso. Tem um escritório de arquitetura que já chamou a gente para trabalhos mais de 10 vezes. Esse vídeo tá aqui se você quiser assistir, mas vale ressaltar que a gente sempre priorizou alguns valores que fez isso tudo acontecer.
que é a qualidade, o profissionalismo e a integridade. Exato. O seu trabalho, ele só vai chamar outro trabalho se aquele serviço tiver sido bem prestado. Não adianta fazer um trabalho meia boca por aí e achar que vão vir mais dele. Não. Por isso que a gente foca muito nessas palavras, como profissionalismo, integridade, qualidade, é isso. E por último, vamos lá ver o que, que vai dar aqui. Dá pra trabalhar sozinho com lettering? Verdade ou mentira? Verdade. Inclusive, a gente conhece vários colegas aí que trabalham sozinhos. Acontece que dá pra ver, a gente já conversou com eles, que eles têm uma rotina organizada. Eles separam o momento que ele vai ser o financeiro, o momento que ele vai ser o criador, o momento que ele vai ser o contato, né? O administrador. O administrador, ele separa isso muito bem e consegue gerir tudo sozinho. Por exemplo, num dia da semana você é focado em produzir os seus estudos. No outro dia é o dia que você vai pra rua, resolve tudo que tem externo. Banco, correio, papelaria, enfim. Tem um outro dia que é destinado para você executar um trabalho para os clientes. Enfim, se você organizar seus dias, vai estar tudo certo e você vai conseguir fazer todas essas funções que a gente já falou. Exato. Então, use e abuse de planners, de aplicativo, de agenda, para você tentar organizar a sua rotina, porque dá sim para trabalhar com lettering, viver de lettering, ter uma empresa de lettering sozinho. Bom, então depois desse jogo de verdades ou mentiras, eu espero de coração que você acredite que o mercado do lettering está só começando, que esse é o melhor momento para você começar a trabalhar com lettering. Perde a vergonha, deixa essa insegurança de lado e ofereça os seus serviços. Você pode ganhar sim dinheiro com lettering, trabalhando com o que você ama. Mostre seu trabalho para o mundo. As pessoas não vão te conhecer se você não mostrar. Então foi esse o vídeo de hoje. Se você tiver gostado, deixe um comentário aqui embaixo para a gente saber. Deixa seu like também, a gente vai ficar feliz. E não se esquece de se inscrever no nosso canal. E segue a gente lá também no Instagram para ver os stories que a gente está lá todo dia compartilhando coisas com você. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.